Pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso módulo 5 do ciclo de treinamentos da Bonsucro sobre o novo padrão de produção Bonsucro. Esse é o princípio 3, gerenciar a eficiência dos insumos, produção e processamento para melhorar a sustentabilidade. Espero que vocês aproveitem esse treinamento e agora eu vou desligar minha câmera para a gente continuar. O nosso módulo 5 vai tratar sobre o princípio 3 e ele está inserido na estrutura de 7 módulos do ciclo completo de treinamento sobre o novo padrão de produção Bonsucro. Lembrando que a estrutura desse treinamento vai seguir a estrutura dos demais, que vai começar sempre com uma visão geral sobre o critério e sobre o respectivo indicador, nesse formato aqui, começando com uma coluna com o nome, a descrição do indicador, na sequência, o seu escopo, né, se ele é aplicável à usina ou à fase agrícola, indicando se é um indicador essencial ou não. Na sequência, qual é a métrica utilizada para verificação desse indicador e, por fim, o texto completo do indicador, que é a descrição completa dos requisitos dele. Essa visão geral vai ser seguida pelas informações do guia de implementação relacionadas a esse indicador, então vai ser informado qual é o escopo desse indicador, o seu objetivo, que também está lá definido no guia, e na sequência um resumo da descrição desse indicador do guia de implementação, resumo dos principais pontos para esse indicador do guia de implementação. E para fechar, os principais pontos, né, de descrição para esse respectivo indicador com a ótica do guia de auditoria, tá? Com a descrição dos principais critérios do guia de auditoria a serem utilizados na verificação e auditoria do respectivo indicador. Então, vamos ao princípio 3, iniciar nosso treinamento sobre gerenciamento da eficiência dos insumos, produção e processamento para melhorar a sustentabilidade. O princípio 3, ele tem dois critérios, sendo que o primeiro deles vai abordar o monitoramento da eficiência da produção e do processo, para medição dos impactos da produção e do processamento e melhorias ao longo do tempo, tá? Então a gente vai começar agora com os indicadores do critério 3.1. E o primeiro indicador, que é o 3.1.1.1, ele vai trazer a necessidade de assegurar que os rendimentos da produção agrícola eles estão acima do limiar estabelecido no mapa das zonas climáticas, tá? Que essa produtividade no campo ela está acima da produtividade média com base na zona climática em que a área está inserida. É um indicador apenas aplicável à fase agrícola. Ele vai ser medido em tonelada de cana por hectare e vai depender da zona climática em que o operador está inserido, tá? E a ideia é que a operadora registre essa produtividade ou esse rendimento médio de cana-de-açúcar, tanto sem irrigação quanto com a irrigação, tá? E a ideia é que, para obter essa zona climática, a operadora introduz as suas coordenadas de GPS da usina no mapa de zona climática da Bonsucro, que vai mostrar qual é a zona climática em que essa unidade se insere, e aí sim você vai conseguir referenciar qual é a produtividade de cana sem irrigação na sua área e da cana irrigada. Então, o escopo, novamente, agora com as informações do guia de implementação, o escopo desse indicador é apenas a área agrícola incluída na unidade de certificação. Esse indicador visa garantir que haja uma maximização do rendimento ou da produtividade agrícola, né, levando em conta as condições climáticas locais de onde a cana é cultivada, tá? Então, a ideia é ter um rendimento alvo, né, que é adaptado ao clima onde a região está inserida, onde essa cana é cultivada. A Bonsucro, como eu mencionei, oferece um mapa interativo no nosso site, onde por meio das coordenadas GPS é possível obter a sua zona climática. E essa é a tabela de referência dos rendimentos, tanto para cana sem irrigação quanto para cana irrigada, e ao todo são 14 zonas climáticas distribuídas ao redor do mundo, tá? Sendo que essa produtividade de cana ela vai ser dada em toneladas de hectare. Então, esse é um indicador bastante direto em que a sua produtividade vai ser comparada
com a produtividade média com base na sua zona climática, tanto para cana sem irrigação quanto para cana irrigada. Olá, pessoal, eu vou fazer uma demonstração aqui sobre como utilizar a ferramenta de busca das zonas climáticas lá no site da Bonsucro. Então, aqui vocês estão vendo o site, esse é o link que estava inclusive no slide anterior para vocês acessarem o site. Essa é a página que é aberta quando a gente entra nesse link, tá? E aqui, logo no início, vocês já vão encontrar o mapa Mundi, tá? Com algumas explicações aqui na esquerda e na parte de baixo também algumas instruções e a mesma tabela que a gente acabou de ver com os rendimentos para cana seca e para cana irrigada. Então, eu vou fazer um teste aqui. Eu vou aproximar um pouquinho aqui no continente sul-americano, mais especificamente no Brasil, e vou usar essa barra aqui de busca para localizar a cidade onde eu estou no momento, que é Ribeirão Preto, tá? Para a gente fazer uma pequena demonstração. Então, aqui estamos na cidade de Ribeirão Preto. Para a gente saber em qual zona climática Ribeirão Preto está inserida, eu vou dar um zoom out, eu vou minimizar, né, a tela, vou ficar mais longe aqui no zoom e vou fazendo isso até ter aqui uma delimitação de cores, tá? Que eu consigo ver que Ribeirão vai estar. Eu seleciono aqui a região de Ribeirão, que é essa área rachurada aqui no azul, tá? E consigo ver então que Ribeirão Preto está inserido na zona climática 11, tá? Claro que é a zona climática mais próxima, né, da região aqui da cidade, e inclusive tem outras cidades, né, que estão nessa mesma zona aqui no interior de São Paulo, tá? Mas aqui a gente está bem próximo, por exemplo, da zona climática 14, aqui na cidade de Batatais, Altinópolis, tá? Então, se vocês querem localizar a usina ou uma fazenda específica em que está inserida próximo de algum município, essa é a maneira de se encontrar a zona climática, tá? Sempre usem essa barrinha aqui de busca e vejam em qual zona climática se insere o seu local. Muito obrigada! E no caso das informações para esse indicador, com base no guia de auditoria, o auditor, nesse caso, vai precisar verificar se o operador conseguiu identificar a zona climática correta em que ele está inserido, se ele utilizou a ferramenta da Bonsucro para a definição dessa zona climática e se a calculadora foi preenchida corretamente com os dados necessários para esse cálculo, tanto da produtividade de referência, né, para cana irrigada e para cana não irrigada, quanto da produtividade de cana em tonelada por hectare, real daquele operador, tá? Qualquer tipo de procedimento de medição que tenha sido utilizado para incluir esses dados de entrada lá na calculadora devem ser informados pelo operador e verificados pelo auditor, e todos os registros, eventuais faturas que sejam utilizados, qualquer documentação relacionada a esses números, também precisam ser verificados nesse momento. O próximo indicador é o 3.1.2, que vai falar de maximização do teor de açúcar na cana. É um indicador aplicável tanto à usina quanto à agrícola, e esse teor de açúcar na cana tem que ser maior que 10%, tá? Essa análise é a primeira análise da cana que é feita antes dela ser processado, tá? E aqui no texto completo do indicador, a gente tem nesse primeiro parágrafo uma explicação sobre o teor teórico, né, de açúcar recuperável na cana, o que ele significa, algumas variáveis, né, como o teor de fibra na cana e a pureza do suco cru, que vão interferir nessa variável, né, nesse teor de açúcar, e também algumas explicações sobre o teor de açúcares totais invertidos, tá? Alguns pontos importantes para a gente destacar aqui: esse indicador ele se aplica apenas quando nenhum volume de etanol é produzido a partir de açúcar cristalizável, tá? É um indicador de qualidade da cana e não da eficiência da usina, tá? E aqui no caso do TESAI, ele é a soma, né, da redução de açúcares e sacarose, tá? Em que no final a sacarose ela é convertida em equivalente de açúcares, né, dividindo aqui por 0,95. Bom, esse indicador ele vai se aplicar
tanto a usina quanto as áreas de agricultura que estão incluídas na unidade de certificação. E o grande objetivo dele é garantir a melhoria na qualidade da matéria-prima, né, da cana que é entregue à usina. Todas as fórmulas já estão na calculadora. A ideia é que o operador insira apenas os dados de entrada e que todas essas fórmulas já estejam lá aplicadas a esses dados para gerar o resultado. Então, na prática, não é necessário que sejam feitos cálculos, tá? Mas esse é o memorial de cálculo para explicar a lógica desse indicador. Então, primeiro de tudo, né, o operador tem que coletar esses dados para que a calculadora faça esse cálculo. A fórmula básica desse teor recuperável na cana é essa fórmula aqui, TRS igual a WSC vezes OR. Esse é o teor de sacarose na cana e vai ser dado em gramas por 100 gramas de cana, tá? E esse OR, né, a recuperação total teórica, e ela é utilizada se for produzido somente açúcar e ela vai ser normalizada pela pureza do caldo e o teor de fibra na cana, tá? Esse OR, né, esse teor recuperável, ele vai ser calculado por meio dessa fórmula aqui, tá? E a explicação sobre cada uma das variáveis dessa fórmula está nesse quadrinho aqui, tá? E para os valores de teor de fibra, pureza do caldo e teor de sacarose, eles podem ser os valores medidos para o período do relatório que está sendo usado na calculadora, que vocês reportam lá no início da calculadora, né? Data de início e data de fim. Podem ser esses valores referentes a esse período, ou pode ser também utilizada uma média móvel de 5 anos, tá? Isso permite que, caso tenha havido uma seca ou uma inundação muito forte, né, eventos climáticos extremos, que essa média acomode esse tipo de evento. E do ponto de vista de auditoria do indicador 3.1.2, o auditor, no caso, deve verificar as principais variáveis que vão determinar esse teor de açúcar na cana, que aqui no caso tem a proporção de açúcar produzido como açúcar branco refinado, o teor de fibra da cana e a pureza do caldo. Além disso, o auditor também deve verificar as análises, né, do laboratório, os dados de manutenção e calibração dos equipamentos de laboratório que medem essas variáveis, a própria calculadora em si, com todos os dados necessários, o procedimento de medição de cálculo que foi utilizado pelo operador para obter esses dados e quaisquer registros, faturas ou documentos que foram utilizados na gestão desses dados. E agora o indicador 3.1.3, ele vai falar de maximização dos açúcares totais invertidos, do TSAI, tá? Ele é aplicável tanto à usina quanto à agrícola e a métrica para esse indicador é maior que 120 kg de açúcares totais invertidos por tonelada de cana. Esse indicador ele vai ser aplicável no caso de produção de etanol de forma isolada ou em conjunto com produção de açúcar, tá? E ele vai usar esse número de 90,5% como uma base, né, de utilização do total de açúcares como açúcar total invertido. E agora a gente vai olhar um pouquinho mais de detalhes. Então, aqui novamente, esse indicador ele vai se aplicar tanto à indústria quanto à agrícola, a área incluída na unidade de certificação. E o grande objetivo dele também é melhorar a qualidade da cana que é entregue à usina, tá? E no caso, principalmente, né, um caso particular da fermentação, do processo de fermentação, que é parte aí do processamento da cana, tá? Então, é um indicador que vai se aplicar somente à produção de etanol, né? E também aqui a calculadora ela vai fazer todos os cálculos, tá? Mas o operador ele tem que coletar os dados que vão ser utilizados para esse cálculo conforme a aba de dados de entrada da calculadora. E para determinar esse teor de açúcares totais fermentáveis, o padrão ele assume uma utilização padrão de 90,5% do TSAI a ser convertido em etanol, tá? Esse é o valor de referência. E esse valor do teor total de TSAI, ele vai ser correspondente ao período de referência, né, da calculadora que vocês reportaram lá no início, né, a data de início ou a data de fim, ou aqui novamente, assim como o indicador anterior,
pode ser utilizada uma média móvel de 5 anos para acomodar qualquer efeito, qualquer evento extremo que tenha ocorrido. E nesse indicador, bem similar ao indicador anterior, o auditor, seguindo aí o método do guia de auditoria, ele deve estar ciente de todos os métodos de cálculo para obtenção dos números que são reportados na calculadora, assim como os próprios dados de entrada, procedimentos de medição que tenham sido utilizados, quaisquer documentos, registros e faturas envolvidos. E o auditor, ao final, né, ele tem que estar hábil a verificar toda a documentação e procedimentos e dados de manutenção e calibração dos equipamentos utilizados nas medições desses dados de entrada. Bom, o próximo indicador é o 3.1.4, que vai falar de realização de operações de colheita de cana de forma eficiente. É um indicador aplicável apenas à fase agrícola e existem três métricas que vão ser padrão de acordo com o tipo de colheita que é feito. Então, a ideia é que seja 16 horas para colheita mecanizada, até 24 horas para colheita manual e até 48 horas para colheita de cana queimada. Esse indicador ele tem o grande objetivo aqui de medir o tempo médio desde a colheita ou da queima, no caso de colheita de cana queimada, até o período, até o momento em que essa cana é moída na usina, tá? Que é no termo em inglês é conhecido como kill to mill. E no caso da cana queimada, ele vai ser o período entre a queima lá no campo, antes de colher, e o momento em que essa cana é processada na usina. Bom, então, como eu falei, esse indicador ele é aplicável apenas à área agrícola, incluída na unidade de certificação, e visa garantir que a qualidade da cana não seja prejudicada devido a ineficiências, né, no processo de colheita. Tá? O grande objetivo dele é que a cana de fato não perca sua qualidade, não perca sua umidade por atrasos na entrega da cana e por isso que comunicação e registro sobre o momento de embarque, né, o momento de carregamento e o momento de desembarque da cana são muito importantes para poder evidenciar esse intervalo. No caso de acidentes na estrada, condições climáticas adversas ou paradas por motivos que não sejam relacionados ao campo, o cálculo para esse indicador não vai se aplicar, tá? Um ponto bem importante é documentar o tipo de colheita de cada carga que é entregue, se for uma colheita mecanizada, manual ou de cana queimada, tá? E o ideal é reter os dados relacionados a esse indicador para os últimos 12 meses, pelo menos. Bom, e aqui a gente só queria reforçar o conceito de que a logística, né, de carregamento e transporte da cana dos canaviais até a usina é muito importante e ela importa bastante para fins de produtividade, de qualidade dessa matéria-prima. A gente sabe que a cana-de-açúcar é a cultura que mais gera biomassa por hectare em todo o mundo, então isso implica que a logística, né, até as usinas, seja uma questão totalmente estratégica nas operações e envolve muitos aspectos, como a gente sabe, do ponto de vista de sustentabilidade. Então, a importância desse conceito de logística eficiente, né, através do termo em inglês kill to mill, né, e esse indicador que foi incluído aqui no novo padrão de produção, é para garantir que realmente a empresa tire o melhor, né, da sua matéria-prima, da sua produção agrícola, sem perder a qualidade por conta de logística ruim, né, por conta de logística de colheita ruim, e também para evitar que haja qualquer desequilíbrio nas relações entre a usina e os seus fornecedores de cana. Bom, e do ponto de vista de auditoria do indicador 3.1.4, num primeiro momento o auditor deve solicitar uma amostra de todas as áreas do escopo de certificação, incluídas, né, na área de certificação, e pedir para a usina o histórico, né, dos prazos de entrega de cana dos últimos 12 meses, tá? Depois, o auditor também tem que verificar se a operadora, né, a usina, o produtor, segrega esses dados
de campo em relação ao tipo de colheita que foi realizada, os dados de tempo entre o carregamento e a entrega na usina, né, até o período de o momento de moagem. O auditor também tem que checar se a calculadora Bom Sucro está completa com todos os dados necessários para esse indicador, se houve algum tipo de procedimento de medição utilizado, qual é o memorial de cálculo para entender de onde vieram esses números. E todos os registros, documentos ou faturas que têm relação com esse processo de carregamento, transporte, entrega, na usina, para entender todos esses tempos, tá? E também, uma parte mais em loco, né, de entrevista, e perguntar para os produtores das áreas, selecionadas, né, a opinião deles sobre os horários, de carregamento aí de recepção da cana-de-açúcar. O próximo indicador é o 3.1.5, que vai falar de eficiência. Então, a operadora tritura cana, ou moe cana de forma eficiente. Ele é aplicável apenas à usina e aqui pelo menos 75% do tempo deve ser utilizado aqui realmente para moagem. Ele é um tempo de processamento real da cana como uma porcentagem do tempo total de moagem. E aqui, observação importante é que qualquer tipo de paralisação, incluindo manutenção, falha de fornecimento de energia, também deve ser contabilizado, com exceção de eventos climáticos, por exemplo, paradas exclusivamente decorrentes de chuva. Então, vamos a algumas observações adicionais. Os pontos principais do guia de implementação do indicador 3.1.5, novamente ele se aplica apenas à usina, e o grande objetivo desse indicador é garantir que haja maximização da eficiência no tempo de funcionamento da usina, tá? Então, essa é a fórmula geral que vai medir esse tempo de eficiência. Vocês podem ver que é uma fórmula de uma média ponderada, né? Já que aqui é explicado que no caso de uma usina com duas ou mais linhas de moagem, o tempo de parada vai ter que representar um número proporcional de horas, tá? E aí é o momento para a gente aplicar essa fórmula de média ponderada. E aí vocês vão poder usar tanto o período do relatório da calculadora informado lá no início da calculadora, datas de início e data de fim, ou a média móvel dos últimos 5 anos em caso de eventos extremos, para que essa média móvel possa acomodar esses efeitos de eventos climáticos aqui catastróficos, se for o caso, tá? E aqui ao lado a gente tem um exemplo de duas linhas de moagem, cada uma com a sua capacidade, uma de 400 toneladas de cana por hora e a outra com 200, e como essa fórmula tem que ser aplicada, né, para que seja feito o cálculo correto do número total de horas de funcionamento que vai ser dado por essa média ponderada aqui, no caso de mais de uma linha de moagem. E aqui, do ponto de vista do guia de auditoria, o auditor precisará verificar a consistência das informações reportadas, o preenchimento correto e diário, né, das horas de operação das máquinas e dos equipamentos, o cálculo correto das perdas de produção, por exemplo, para que realmente esse tempo de funcionamento da moagem seja real, tá? Em segundo lugar, verificar a calculadora da Bom Sucro, se ela está completa com todos os dados necessários para esse cálculo. Também o procedimento utilizado para medições que foram realizadas para esse indicador e todos os registros, faturas ou documentos que possam ser aplicáveis. O auditor, ele também deve verificar esse indicador por meio de entrevistas, tá? Principalmente no caso de paradas, devido a causas extremas, né, inundações ou outros eventos extremos. O auditor deve pedir o boletim meteorológico para realmente comprovar que essas condições adversas aconteceram e impactaram no tempo de funcionamento da moagem. O indicador 3.1.6 nos diz que a operadora precisa maximizar a recuperação do açúcar. Ele é aplicável apenas à usina e é esperado que esse teor de açúcar recuperado seja acima de 90%. Esse indicador, ele só vai ser aplicável se açúcar ou etanol ou ambos forem produzidos apenas a partir do melaço final. E essa é uma medida de quanto é a recuperação real do açúcar em relação a uma possível recuperação
concentração teórica esperada desse açúcar da cana. Então, vamos dar uma olhadinha nas fórmulas. E segundo o guia de implementação do indicador 3.1.6, ele é aplicável apenas à usina, e o grande objetivo dele é maximizar as operações para realmente extrair o maior teor de açúcar possível contido na cana, né? Que isso é uma grande medida de eficiência. Ressaltando que esse não é um indicador de qualidade da cana, mas sim de eficiência, né, do processo operacional. E o que ele vai representar é o índice de desempenho de fábrica, que é dado aqui por essa fórmula, 100 vezes OR por OR asterisco, sendo que esse OR aqui é a recuperação total real de açúcar observada no processo, e o OR asterisco a recuperação total teórica, conforme o que é esperado desse processo. Esse cálculo ele vai levar em conta algumas variáveis também de qualidade da cana, por exemplo, o teor de fibra e a pureza do caldo, tá? Que são fatores de qualidade da cana, mas o índice de desempenho de fábrica, como a gente falou, é uma medida de desempenho operacional e não de qualidade da matéria-prima, tá? Essa recuperação total teórica, aqui a OR asterisco, ela é calculada por meio da fórmula abaixo. Eu não vou passar por todas essas variáveis, mas basicamente ela vai considerar a extração padrão, a recuperação padrão da caldeira e o teor de fibra da cana e a pureza do caldo, tá? Tudo isso vai ser calculado pela própria calculadora. O operador vai ser requisitado a incluir alguns dados, principalmente de laboratório, na aba de input de dados da calculadora, e essas fórmulas já estão incluídas na calculadora para fazer esses cálculos, tá? Então ninguém vai precisar ficar fazendo conta, porque a calculadora já vai dar o resultado com base na aba de input. E a última observação sobre esse indicador é que espera-se que, por conta do processo de refinamento do açúcar para açúcar branco, haja um aumento na sua perda indeterminada em 0,4% em relação ao teor observado no caldo bruto. Então, o fator que vai ser usado para esse processo de refinamento, ele de 0,98, ele vai para 0,976. E por fim, do ponto de vista do guia de auditoria para esse indicador, o auditor deve verificar principalmente os valores de entrada para as variáveis mais importantes, por exemplo, o conteúdo de fibra da cana, pureza do caldo, o caldo extraído, a completude da calculadora Bonsucro, com todos os dados necessários para fazer esse cálculo, qualquer tipo de procedimento de medição que tenha sido usado para cálculo dessas variáveis, todos os registros, documentos ou faturas, e também o auditor deve verificar os testes de laboratório para realmente amparar todos esses dados que estão sendo considerados para esse indicador. O próximo indicador é o 3.1.7, que vai dizer que a operadora irá maximizar a sua eficiência industrial. Também é aplicável apenas à usina e é esperado um valor de eficiência industrial maior que 75%. E esse indicador ele deve ser usado quando açúcar, etanol ou ambos forem produzidos a partir de outra substância que não seja o melaço final. Esse valor de eficiência industrial ele vai ser uma razão entre o TSAI desses produtos aqui, açúcar, etanol, levedura e melaço, em relação ao TSAI da cana. Vamos aos detalhes do guia de implementação. E conforme o guia de implementação do indicador 3.1.7, novamente o escopo dele é apenas a usina, e o grande objetivo dele é garantir que haja uma maximização do processo de fermentação. A eficiência ela vai ser expressa em porcentagem e ela vai ser dada por essa fórmula aqui, TSAI do açúcar, etanol, levedura e melaço, dividido pelo TSAI da cana e melaço importado, vezes 100, tá? Onde aqui a gente tem algumas observações sobre o TSAI, tanto dos produtos quanto aqui matéria-prima. E, como eu falei, a calculadora vai fazer todos esses cálculos diretamente a partir dos dados de entrada. E para esse indicador, esses são os dados de entrada solicitados do operador, desde produção de açúcar, etanol, teor alcoólico do etanol, massa de melaço, quantidade de levedura, o TSAI, cana processada, dentre outros. Então, a partir de todos esses dados de entrada, nós vamos obter aí o nível de eficiência industrial que tem que ser maior que 75%.
E do ponto de vista do guia de auditoria, o auditor deve se concentrar em verificar os principais dados para o cálculo desse indicador, que são produção de açúcar, produção de etanol, melaço, os dados do processo de fermentação, quantidade de cana processada e assim por diante. Verificar se todos os registros ou faturas estão em dia, estão relatados conforme os dados da safra. Se a calculadora Bom Sucro está completa com todos os dados necessários para esse cálculo e os procedimentos de medição, se houver cálculos específicos, eles precisam estar explícitos também. E vamos ao segundo e último critério do princípio 3 sobre gerenciar a eficiência dos insumos, produção e processamento para melhorar a sustentabilidade, que é o critério 3.2, que nos diz que devemos controlar as emissões de aquecimento global com vista a minimizar os impactos das mudanças climáticas. Então, vamos a esses indicadores. O primeiro indicador do critério 3.2 é o 321. Esse é o indicador novo e ele é o indicador essencial. Ele nos diz que a operadora tem que garantir que foi estabelecido e aplicado um plano de mitigação e resistência ou resiliência às mudanças climáticas. É aplicável tanto à fase industrial na usina quanto à fase agrícola. O padrão esperado é que sim, deve haver a existência desse plano. E o que consiste esse plano? O que está aqui no texto completo do indicador? A ideia desse plano é realmente monitorar os impactos das mudanças climáticas aplicáveis ao negócio de cana-de-açúcar, seja a usina, seja a agrícola, né? E avaliar como é que as mudanças climáticas podem ter um efeito sobre as operações que estão sendo certificadas ao longo do tempo, operação e trabalhadores também ao longo do tempo. Tá? E ela deve conter o aspecto, né, de mitigação das mudanças climáticas e também adaptação, ou seja, como você vai reduzir as suas emissões de gás de efeito estufa e como você vai se adaptar às mudanças climáticas para que você sofra o menor impacto possível, tá? Então, como parte desse plano, uma das coisas que o indicador requer é que sejam estabelecidos objetivos ou metas de redução absoluta de gases de efeito estufa. Então, esse plano de mitigação e resiliência, ele precisa conter ações, objetivos alcançáveis, como vai ser monitorado e supervisionado essas atividades, as responsabilidades na empresa para cada uma dessas ações, os prazos e os recursos que vocês vão alocar para execução desse plano, tá? Ele deve ser elaborado com base nos princípios de melhoria contínua e aprendizagem aí contínua da organização. E no mínimo é solicitado que esse plano seja revisitado e revisado a cada 3 anos ou mais frequentemente, se for o caso. Então vamos ao guia de implementação e ao guia de auditoria. No guia de implementação, esse indicador 321, ele vai ser aplicável à usina e à área agrícola que está incluída no escopo da certificação. E o grande objetivo dele é preparar, né, assegurar que os operadores estão preparados para se adaptar às mudanças climáticas e também limitar as consequências dela, por meio da sua atuação, tá? E o grande objetivo desse plano é falar sobre riscos, tá? Riscos, como remediar esses riscos e como enxergar oportunidades relacionadas a esses riscos que as mudanças climáticas trazem para o negócio. E, claro, traduzir esses riscos e oportunidades em práticas de adaptação, práticas de mitigação de emissões de gases de efeito estufa, tá? Como a gente sabe, as mudanças climáticas podem ter diferentes impactos na produtividade do campo, nas operações da usina. Então, esse plano vai ser um instrumento-chave para ajudar os operadores a realmente estarem preparados para o que está por vir, tá? E um quadro aqui explicando a conexão, né, entre esses conceitos. Então, a gente tem no cenário, né, global de mudanças climáticas, a gente tem tanto riscos para os negócios, mas também há oportunidades em relação a esse quadro, né, que é preocupante, mas sim é possível extrair oportunidades a partir desse cenário negativo. Isso vai exigir o quê? Planejamento estratégico com base em risco. Então, você conseguir identificar os riscos que você tem, planejar ações
criar sua própria estratégia sobre como trabalhar com esse cenário de mudanças climáticas. Isso, claro, vai trazer um impacto financeiro, que pode ser negativo se os seus riscos forem muito, muito maiores, ou pode também ser positivo no caso de você ter grandes oportunidades, conseguir identificar grandes oportunidades nesse contexto. Bom, e alguns riscos e oportunidades, alguns temas, né, de riscos e oportunidades que vão precisar ser considerados nesse plano de mitigação e resiliência às mudanças climáticas que solicita o indicador 3.2.1. Então, riscos e oportunidades de cunho político, legal, tecnologia, reputacional, econômico e físico. Por exemplo, aqui no tema econômico, né, um grande risco das mudanças climáticas, por exemplo, seria o aumento do custo da energia, por exemplo, ou o aumento de custo das commodities, começar a ter imposto sobre carbono ou sobre operações que são muito intensivas em carbono, tá? Então, possíveis riscos que podem ser identificados num contexto mais geral, né, na temática econômica. No entanto, em paralelo, oportunidades também nessa mesma temática econômica também podem ser identificados. Por exemplo, a questão de mercado de matérias-primas descarbonizadas, que tem uma pegada de carbono muito menor, venda de energia verde, atrair talentos, investimentos relacionados à descarbonização da economia ou de uma operação, as finanças verdes, que também vão alocar capital para uma operação que é mais descarbonizada, que é mais eficiente, na não emissão de gás de efeito estufa. Então, só que no pilar econômico, né, a gente pode ver que existem riscos, mas também existem oportunidades. Então, a ideia é fazer esse exercício para montar o plano, e identificar tudo isso, todos esses riscos e oportunidades para o negócio aplicável, né, para o negócio em questão, em todos esses âmbitos aqui. Dentro desse plano, o operador também pode usar as informações de outros indicadores dentro do padrão de produção Bom Sucro. Por exemplo, é possível utilizar o que foi reportado aqui, lá no princípio 4, no indicador de avaliação de impacto. Tá, do negócio, né? Impacto sobre a biodiversidade, impacto sobre os serviços ecossistêmicos. É possível fazer uma conexão com esse indicador também. Mesma coisa para o indicador de estudo de impacto ambiental e social, que é solicitado lá no princípio 5, e também fazer um link com mudanças climáticas, é bem sinérgico, né, os assuntos. Também com as informações sobre rendimento, zona climática, né? Então você vai conhecer a sua zona climática lá no princípio 3, saber quais são os rendimentos esperados da sua produção de cana, tanto seca quanto não irrigada quanto irrigada, né? Então você vai poder também relacionar a sua zona climática a possíveis impactos, né, das mudanças climáticas mundiais, e também os indicadores de cálculo de emissões de gases de efeito estufa que a gente já vai ver na sequência e que vão dar a sua pegada de carbono, né? Que são o 322, o 323 e o 324 que a gente vai ver na sequência. Então você também pode utilizar esses dados primários que você obteve da calculadora Bom Sucro para esses indicadores de emissões para colocar a sua linha de base, para colocar uma baseline, né, nas suas emissões de gases de efeito estufa e referenciar a própria metodologia de contabilização de emissões de gases de efeito estufa da própria calculadora Bom Sucro. A não ser que você esteja sujeito à norma da diretiva europeia, né, da EU-RED, que aí sim prevê uma metodologia de cálculo de emissões de gases de efeito estufa diferente e que você vai poder encontrar lá no documento do Bom Sucro EU-RED Standard. E só para ilustrar um pouco sobre a parte de emissões de gases de efeito estufa e metas de redução absoluta desses gases, né? Todos vocês sabem que depois dos acordos que foram estabelecidos lá em Glasgow, na Escócia, em novembro de 2021, lá na COP26, cada vez mais as empresas, elas estão em busca, né, contínua de reduções nas suas emissões de gases de efeito estufa. E por conta disso, o grupo de trabalho de revisão do novo padrão Bom Sucro, a pedido dos membros, e principalmente do conselho de membros da Bom Sucro, adaptou essa, né,
fez o padrão se adaptar a essa nova exigência e ajustou essas necessidades do mercado e que vão ser de grande importância nos próximos anos. Então, como a gente falou no slide anterior, os operadores podem utilizar os resultados que eles já obtêm de intensidade de gases de efeito estufa, né, intensidade de emissões, lá nos indicadores 322, 323 e 324, como uma baseline, né, como uma linha de base para, a partir dessa linha de base, estabelecer as suas metas de redução absoluta dos seus gases de efeito estufa e usar realmente a calculadora Bom Sucro como a sua ferramenta de contabilização de gases de efeito estufa, que vai ser atualizada ano a ano e que pode ajudar nessa concretização de metas de redução que você vai estabelecer no seu plano. Do ponto de vista do guia de auditoria, então, para o 321, plano de mitigação e resistência às mudanças climáticas, né? O auditor, ele precisa perguntar sobre os riscos e as oportunidades que o negócio identificou relacionados às mudanças climáticas, incluindo aqueles temas dos indicadores dos outros princípios que a gente mencionou, né? Então, avaliação do impacto das mudanças climáticas sobre esse negócio e a sua biodiversidade, os seus serviços ecossistêmicos, lá do princípio 4, a relação aqui do nosso plano de mudanças climáticas com o estudo de impacto ambiental e social, que é solicitado lá no princípio 5, e também a relação das mudanças climáticas com possíveis impactos aí nos rendimentos na produção de cana que vieram lá do princípio 3, né, a questão das zonas climáticas, por exemplo. E há várias outras perguntas que os auditores podem fazer para identificar se esse indicador está sendo implementado da melhor forma. Então, por exemplo, o plano ele inclui medidas de mitigação e de adaptação e monitora o progresso dessas ações. O plano está sendo revisado a cada 3 anos, pelo menos. A análise de risco está sendo consistente com as operações da usina, tanto da indústria quanto da agrícola. A avaliação de risco inclui riscos no funcionamento da operação, na vida dos trabalhadores. A usina ou o produtor de cana, né, a operadora, quantificou possíveis problemas ou até benefícios que podem ser trazidos pelas mudanças climáticas. Existem metas, existem objetivos de redução das emissões de gases de efeito estufa nessa operação. A operadora ela usou os indicadores de contabilização de gases de efeito estufa, lá que a gente vai ver agora, 322, o 323 e o 324, para se basear, para basear sua meta, né, de redução de gases de efeito estufa. As medidas, elas atenuam, as medidas que estão sendo propostas aí nesse plano, elas diminuem o impacto das alterações climáticas e também na saúde dos trabalhadores, tá? Existe a demonstração de consciência dos efeitos, o negócio está consciente de quais são esses possíveis efeitos das mudanças climáticas, as ações estão claras, estão bem definidas, papéis, responsabilidades, prazos, recursos, como isso vai ser feito, tá? E por fim, a natureza das ações que estão sendo propostas faz sentido, elas são relevantes o suficiente perante os riscos, as oportunidades que foram identificadas. Então, tudo isso são perguntas que os auditores podem fazer para auditar a qualidade e a eficácia desse plano. Então, como a gente falou, vamos agora ao trio de indicadores do princípio 3, critério 3.2, que nos dão a intensidade de emissões de gases de efeito estufa relativizadas aí por tipo de produto. Sendo que o primeiro deles é o 322, que vai dizer que a operadora tem que assegurar que as suas emissões de gases de efeito estufa por tonelada de cana estejam abaixo do limite métrico. Esse indicador é aplicável apenas à agrícola e a métrica para as emissões de gases de efeito estufa da agrícola é que elas sejam menores do que 40 kg de gás carbônico ou de CO2 equivalente por tonelada de cana. E é aqui que as emissões das atividades agrícolas vão ser estimadas e o resultado desse indicador também é usado lá no cálculo das emissões totais da operação, do campo até a entrada da usina. O segundo indicador do trio é o 323, e que vai nos dizer que a operadora deve assegurar
que as suas emissões de gases de efeito estufa por tonelada de açúcar, elas estão abaixo do limite métrico. Aqui, aplicável apenas à fase industrial, ou seja, à usina, e essas emissões de gases de efeito estufa são esperadas para ficarem abaixo de 0,4 toneladas de CO2 equivalente por tonelada de açúcar. Aqui, nós vamos ter as emissões totais da produção de açúcar. E o último indicador do trio de indicadores de contabilização de emissões é o 324, que visa assegurar que as emissões de gás de efeito estufa por megajoule de etanol estejam abaixo do limite métrico, também aplicável apenas à indústria quando há produção de etanol, e essas emissões precisam ficar abaixo de 24 gramas de CO2 equivalente por megajoule de combustível. Então, sobre o guia de implementação desses três indicadores, tá? Aqui tá só o 322, mas ele vale a mesma lógica de implementação do 3.2.2 ao 3.2.4, tá bom? Então, a implementação básica para cálculo desses indicadores é realmente a coleta de dados de entrada. Então, a coleta de dados das principais fontes, né, de emissões de gás de efeito estufa, tanto na agrícola quanto na indústria, e o input desses dados lá na calculadora, já que vocês não vão precisar fazer nenhuma conta. A calculadora já tem todas as fórmulas embutidas, ela já usa fatores de conversão, e tudo que o operador precisa fazer é obter esses dados primários aí de fontes de emissão de gás de efeito estufa para os três indicadores que a gente está falando: emissões para produção de cana, para produção de açúcar e para produção de etanol. Algumas observações importantes aqui: as emissões que são provenientes da produção de melaço, produção e exportação, né, de melaço, elas são também incluídas lá no 3.2.3, que é as emissões para produção de açúcar. A metodologia da Bonsucro não inclui as emissões relacionadas a transporte de trabalhadores, tá? E ela utiliza também a lógica de que exportação de usina, de, perdão, exportação de energia cogerada, ela gera créditos. Então, ela vai abater aí das emissões que são geradas originalmente, tá? Como eu falei, para fazer todos esses cálculos de emissões, a calculadora ela utiliza uma série de fatores de conversão padrão, tá? Sempre para converter energia em emissões e deixar as emissões na forma de CO2 equivalente, que é a métrica mais aceita internacionalmente, tá? Então, o operador precisa manter os registros, né, de todas as fontes de emissões, por exemplo, aplicações de químicos, qualquer tipo de operação agrícola que utilize combustível, todos esses registros vão precisar ser mantidos, tá? E aí, no caso de diversas fazendas, né, no escopo de certificação, é possível adotar alguns valores médios, né, para poder estimar esses dados de entrada para as diferentes fazendas e assim estimar as respectivas emissões, tá? Tanto do ponto de vista da agrícola quanto do ponto de vista da indústria, né? É necessário manter esses registros, tá? E aqui a gente tem a lista de todas as principais fontes, né, de emissões de gás de efeito estufa. Então, tanto importação, exportação de energia, a própria produção de cana e a recuperação da indústria, né, da fábrica, quão eficiente é esse processo, questão de consumo de fertilizantes e insumos químicos, principalmente os nitrogenados, queima da cana também é uma grande fonte aí de emissões, qualquer tipo de combustível que é adquirido, diesel, né, principalmente no maquinário, também vai precisar ser informado. Energia utilizada para irrigação, as distâncias no transporte de cana para a gente conseguir estimar a questão do transporte da matéria-prima, tá? E aqui novamente a gente reforça a ideia de que um crédito vai ser sempre obtido quando é gerada, né, energia por meio da cogeração, tá? Bom, e do ponto de vista do guia de auditoria, aqui também não é só para o 323, é para os três indicadores de emissões que a gente está falando. O auditor ele precisa verificar os valores que estão sendo informados aí das principais fontes
de emissões e olhar também, a mostrar os documentos pertinentes, né, a esses valores, os registros que estão relacionados, por exemplo, registros de aplicação de químicos, que é uma grande fonte aí de emissões, e esses dados também precisam ser verificados, tá? O auditor também precisa verificar qualquer mudança direta no uso da terra daquele operador, tá? Da área ali ocupada por aquele operador e ter certeza, né, de qual era o uso da terra anterior à data de corte e o uso da terra que está sendo aplicado atualmente, qual foi a data de conversão, né, dessa terra, para realmente verificar por quanto tempo as emissões relacionadas à mudança de uso da terra foram notificadas, né, foram observadas. Também buscar evidência de apoio. Principalmente algumas condições locais que podem ser interessantes aí de se verificar, por exemplo, fatores de emissão para geração de eletricidade local, né, já que as emissões de gás de efeito estufa referentes à geração de eletricidade também dependem aí do mix do país, tá? Então, esses dados, essas evidências de apoio são bem importantes. O auditor, claro, vai ter que verificar a completude da calculadora Bonsucro com todos os dados para cálculo e qualquer documento relacionado às principais fontes de emissões de gás de efeito estufa. Bom, e o último indicador do critério 3.2 e também do princípio 3 é o 3.2.5, que pede que a operadora maximize o retorno de energia sobre a energia total que foi investida ou que foi usada, tá? Ele é aplicável apenas à usina, né, às instalações industriais, e o padrão exige que, no mínimo, haja 9 partes de energia, né, de saída de energia pela entrada de energia, que essa relação seja aí de no mínimo 9 unidades para provar que o processo é eficiente, tá? Então, ele vai calcular essa energia total necessária para gerar 1 megajoule de energia e se aplica somente quando existe produção de etanol ou produção de eletricidade pela usina. Caso não haja nenhuma desses dois itens, né, desses dois produtos, esse indicador não vai se aplicar. E bom, conforme o guia de implementação, esse indicador ele vai se aplicar apenas à usina, né, à produção de etanol, e o objetivo dele é garantir que haja eficiência aí na produção de biocombustíveis com base na energia que é utilizada e na energia que é gerada, tá? Então, o grande objetivo é realmente aumentar essa eficiência energética no sistema de moagem, considerando a produção de etanol, tá? Então, a base desse indicador realmente é o cálculo do conteúdo energético de todos os seus produtos, tá? Então, a energia consumida vai ser calculada no total e a energia gerada também vai ser calculada para os últimos 12 meses e vai ser feita a relação de uma com a outra, tá? Então, para cada unidade de energia utilizada pelo processo, a ideia é ter pelo menos 9 unidades de energia contidas no etanol. E aqui no quadrinho de baixo a gente vai ter um exemplo prático considerando esse cálculo. Então, do ponto de vista de auditoria, o auditor ele deve verificar os valores, né, informados na calculadora, se ela está completa, se há registros para evidenciar esse cálculo da energia, tanto energia consumida quanto energia gerada, tá? Quaisquer evidências de apoio que possam ser necessárias, por exemplo, os fatores de emissão, né, de geração de eletricidade local que podem ser usados, tá? E quaisquer documentos relacionados, faturas, enfim, para embasar esses cálculos energéticos. E esse é o final do nosso treinamento referente ao princípio 3 do novo padrão de produção da Bonsucro. Caso você tenha perguntas, encoraje fortemente que participem das sessões de perguntas e respostas que a Bonsucro está organizando agora no mês de março de 2022. E ainda se restarem dúvidas, podem mandar um e-mail para standards@bonsucro.com. Muito obrigada por participarem e até a próxima!